Políticos e operadores do direito no Brasil estão reunidos em Salvador para discutir reformas na legislação, inclusive no Código Civil. O repórter Tássio Michel tem as informações. Boa noite, Pablo Reis. Boa noite para todos que estão acompanhando o Aratu Notícias. Ó, nós estamos aqui no 3º Congresso CESA da Sociedade dos Advogados com a participação de renomados juristas e da ministra Regina Helena Costa do Superior Tribunal. Quem vai conversar com a gente é a doutora Mariana Matos, ela que é diretora do CESA. Seja bem-vinda. Conta para a gente qual a importância desse evento para a advocacia. Olha, é um evento muito importante. O CESA já tem como característica fazer sempre congressos discutindo assuntos de interesse da advocacia e sentiu a necessidade, nesse ano, em que surgem duas reformas legais extremamente estruturantes, como a reforma tributária e a reforma do Código Civil, trazer esses assuntos à tona com enfoque nas sociedades de advogados. Um evento muito importante, que dura até amanhã. Ainda dá tempo de fazer as inscrições? Sim, as inscrições são feitas pelo Simpla. O evento é exclusivamente presencial, aqui no Hotel Wish, nos dias 5 e 6. Hoje nós teremos a palestra magna do professor Edvaldo Brito, tratando sobre a reforma tributária. Amanhã teremos 4 painéis divididos pelo dia. E, ao final, a palestra de encerramento com a ministra Regina Helena e com participação do senador Ângelo Coronel. Tá certo, muito obrigado. Eu volto com você, Pablo Reis.